Olá pessoal, hoje nós estamos aqui, vamos fazer um pedalzinho e nós estamos aqui no bairro Ponte Nova, Lorena. Amigo, olha ali em cima aí, ó, em cima de você, e aqui em cima de você, amigo. E nós estamos aqui, né, como de praxe, pegando goiaba, né, mas vou mostrar aqui pra vocês. Aqui minha amiga já tá lá em cima, ó. É ela que faz essa parte, porque eu não faço essa parte. Joga, amiga. Para aí, amiga, para aí. Para aí, gente. Para aí, amigo, vai. Ai, ai, vai cair na minha cabeça. Isso, aqui. Vamos pegar aqui. Então, gente, igual eu vou mostrando aqui pra vocês. Desculpa aí a bagunça do vídeo. Mas aqui, ó. Aqui é bairro Ponte Nova. Aqui é bairro Ponte Nova. Né? Esse é do outro lado da cidade, né? Que é perto da Oric. É um lugar gostoso. Faz bastante tempo já que eu não venho treinar pra cá. Olha lá, ó, Porto Meira. Aqui, essa estrada aqui é JK de Oliveira. E isso, gente, um chatinho aqui pra vocês. Aqui já tá a nossa colheita dessa manhã. Depois eu venho aqui e vou fazer mais um pedalzinho aqui. Até já!